Natália Mendonça, foi um aumento considerável. Aí ainda a gente lembra sobre a inflação, um ano puxado que foi 2021 com relação a reajustes, aumentos, e agora vem mais essa, né? IPTU. Pois é, viu, Marcelo? Muita gente foi pega de surpresa com esse aumento, né? Houve uma diferença no valor do IPTU até o finalzinho do ano passado, de 2021. Havia até uma calculadora ali no site da prefeitura, onde a pessoa podia calcular o que, que ela poderia esperar para esse ano. Agora, se entrar lá, já tem o boleto, já tem as parcelas, enfim, já pode fazer o pagamento. Eu vou conversar aqui com o Lucas Moraes, secretário executivo de Finanças da Prefeitura de Goiânia. Lucas, vamos explicar para o pessoal de casa, para quem ainda não entendeu, o porquê dessa mudança no valor. O que mudou, na verdade, foi o cálculo, né? Bom dia. Bom dia a todos que nos assistem. Exatamente. No final de 2021 foi aprovado o novo Código Tributário e a principal mudança é que as alíquotas, elas deixaram de ser variáveis pela região e passaram a ser variáveis pelo valor venal. Alguns imóveis, de fato, tiveram aumento no valor de seu IPTU, mas a maioria teve redução no valor do IPTU, inclusive 54 mil imóveis com isenção total do valor do imposto. Bom, como eu disse, o boleto ou o carnê, se a pessoa quiser parcelar, enfim, já está disponível no site da prefeitura, mas você estava me dizendo uma coisa aqui que eu não sabia, pelo menos, que quem não concorda com esse valor pode recorrer, mas aí, nesse caso, tem que estar atento à data de validade. Sim, exatamente. O contribuinte ele pode apresentar recurso, né? A sugestão é que ele sempre procure saber quais foram as características do seu imóvel que foram consideradas no cálculo do seu IPTU. E havendo alguma divergência, por exemplo, em relação à área construída do imóvel, ele pode apresentar recurso, o prazo é de 15 dias após o vencimento da primeira parcela, né? Esse cálculo, esse novo cálculo que foi feito, e aí causou aumento para algumas pessoas, redução para outras, isso deve acontecer no ano que vem também? De quanto em quanto tempo isso acontece? Não, o último Código Tributário ele era de 1975, então é um código que ficou vigente por 43 anos, né? E ele foi renovado agora no ano de 2021 e a tendência é que ele fique pelos próximos anos. Agora, o que pode acontecer, Lucas, com a pessoa que deixa de pagar o IPTU? Ou se esqueceu, ou achou pesado demais e não recorreu e simplesmente não quis pagar, deixou atrasar as parcelas, enfim, o que pode acontecer com essa pessoa? Bom, o vencimento da primeira parcela ou parcela única, ela acontece no dia 21 de fevereiro e não fazendo pagamento nesse prazo, o contribuinte ele já não tem a certidão negativa, né, além de outros encargos, a cobrança administrativa, incide taxas cartorárias, Natália, até mesmo execução fiscal. Oi, Marcelo. Eu tenho duas perguntas para fazer para o Lucas. Primeiro, eu queria, inclusive, pedir a participação do nosso telespectador também. Manda sua mensagem no nosso WhatsApp sobre o reajuste ou a redução, né, um aumento ou redução. Como é que ficou a situação do seu IPTU? Aumentou ou reduziu? Manda aí a sua participação, 982-22-0016. Meus questionamentos são os seguintes. Primeiro, quem tem alguma parcela, algum IPTU anterior atrasado, deve priorizar o antigo ou o 2022? Já emendando a segunda pergunta, é para quem pagar à vista, tem algum desconto e que desconto é esse? Bom, vai depender bastante da situação que está esse imposto antigo, né? Regra geral, ele pode estar em dívida ativa, já incidindo, já com protesto, inclusive, pode estar em execução fiscal. Então, cabe ao contribuinte analisar caso a caso, só lembrando que, em caso de dúvidas, ele pode se dirigir a uma das unidades do Atende Fácil para estar sendo explicada a sua situação. E aí ele perguntou com relação ao pagamento desse ano, se pagar à vista, tem algum desconto? Sim, tem desconto. O pagamento à vista, acontecendo até o dia 21 de fevereiro, tem 10% de desconto. É isso aí, Marcelo. Quem conseguir, então, pagar à vista consegue esse desconto. Seria muito bom se todo mundo conseguisse, né, para que a gente ficasse livre disso quanto antes. Mas até quem não consegue, o Lucas deixou bem claro aqui. Primeira parcelinha agora para o dia 21 de fevereiro, né? Basta entrar no site da Prefeitura de Goiânia, tem lá o parcelamento. Fica mais fácil para muita gente, às vezes, parcelar. O parcelamento é totalmente sem juros, né, Lucas? Sim, o parcelamento é sem juros, né? A primeira parcela também vencendo no dia 21/2 e mais 10 parcelas. Excelente, Marcelo. Valeu, obrigado, Natália. Obrigado ao Lucas pela participação com a gente aqui no Balanço Geral. Amanhã...